Nesses tempos de crise, fica difícil achar o... Impressionante, começamos no horário. A Pikachu já acabou até a fumaça dela, olha lá. Chegou cedo, acendeu a fumaça dela, fumaçou o estúdio aqui. Vocês estão vendo? Você vê um pouco de fumaça embaçada aí? Bob Marley da Pikachu. Beleza? Vamos lá, hoje tem que falar do... Bem, vamos falar de derrotas aqui, né? Vamos falar do Corinthians, da derrota do Santos, da derrota da Lusa. Não, né? Da Lusa não precisa falar, né? Série B a gente não precisa falar, ainda mais quando perde, então deixa pra lá, né? Bem, mas vamos apresentar a mesa, começar o programa aqui. Tem gente que pode falar que tá triste, eu tô feliz, depois eu explico por quê. Bem, na ponta aqui, um santista, o Thiago, aqui, ó. Fotógrafo, Thiago, é isso? Fotógrafo, produtor. Fotógrafo, produtor? Isso. Você tira foto daquelas mulheres, sim, produzidas, é isso? É, na verdade eu faço produtor de videoclipe. Ah, de musical também. Legal. Eu faço foto e produção de videoclipe. Bacana. Depois fala um pouquinho mais aí pra gente aí. E quando tiver que fotografar aquelas meninas feias, dá um toque, a gente vai lá pra acompanhar, se precisar de ajuda, assim, né? Nós estamos aí disponíveis, tá? Tá bom. Ao lado deles está aqui o nosso amigo Silvio Santos, vem aí. Ei. Vai lá. Ah, oi. Oi. Boa noite, boa. Tá na estica hoje, Edson? O que, que é? Exame de férias hoje? Exame de férias. Logo cedo hoje. Próstata? E próstata. Próstata foi à tarde. Foi à tarde. Você agora tá sentando legal já, né? Passou um tempo. Bem, ao meu lado, o Luiz, o Jorge e o Manuel. Manuel, hoje sem Joaquim. É o 3 em 1. O que aconteceu com o Joaquim? Joaquim deu um revestresse. Muita alheira. Tá sentindo como é que é, né? Aconteceu. E ele veio com a camisa do Flamengo aqui hoje, né? Já o Flamengo não, do Benfica. Pô, igual time, Flamengo, time zica também, viu, meu? Outra final da Europa League lá, que perdeu de novo na final contra o Sevilha agora nos pênaltis. De novo dá, jogou hein? Bem. Mas também foi campeão português, Taça Portugal, da Taça da Liga, foi de tudo. Tá bom. Equilibrou. Se fosse aqui, o técnico cairia. Cairia. Ganhou tudo, mas perdeu uma. Tchau. Ele voltou! Atenção, meninas! Mulheres do meu Brasil! Baroneu! Tá aqui o Zé Bonitinho, pizza! Boa noite, gente! E hoje ele tá legal, porque hoje ele tá bebendo de novo, pessoal. Quando ele bebe, o programa é animado. É muito animado. Tá aqui do meu lado, ó. Graças ao Santos, temos aqui a nossa garrafa de chamate alcoólico. Daqui a pouco vocês verão. Deus abençoe, hein? Vamos fazer mais apostas aqui, pessoal, porque já tá acabando a garrafa, hein, ó. Aposta maldita. Do Bega, santista aí, tudo bem, Do Bega? É, tudo bem, né? Apesar dos pesares aí. Apesar dos pesares e tal. A vida continua. O mando do jogo era do Santos? Era do Santos. Então depois a gente comenta sobre isso. Era do Santos. E tá ele aqui. Não era pra estar, pessoal. Porque pisou na bola mais uma vez. Deixou a gente na mão. Tá ali, ó. Tá ali, o cara, o chefe falou, vou trazer pra vocês um prato, um petisco, para lá, aqueles do bar, não sei do que, do melhor do bar. Mano. Não tive cabeça pra ele. Trouxe um pacotinho de amendoim, meu. Não tive cabeça. E aí pra... deixou lá fora, nem trouxe pra cá, meu. Sacanagem. Não tive cabeça pra fazer comida esse fim de semana, que meu time foi cruel. Foi cruel. Foi. Tá bom. Demais. Temos a presença no estúdio também do grande, do maravilhoso, do espetacular, Beto, que não quer aparecer, mas tá aqui. Trouxe aqui, ó, a revista que ficou devendo pra gente aqui, ó. Oi? Uma salva de palmas. Uma salva de palmas? Trouxe pra gente a revista da nossa amiga Cássia aqui, ó. Top Night. Top, quer? Top Night. Top Night, tá. É a vida da Cássia pra mim, ó. Ó que maravilha. Quem acompanha sabe a Cássia, já veio aqui em duas oportunidades. Né? O Beto prometeu trazer mais garotas também aqui, porque o Beto é o rei das mulheres, né? Ele e o Edson, pelo amor de Deus. A revista tá muito bem produzida. Nem que eu tenho aqui, essa ó. Fama, né? É. Essas escutas, não, pô, precisei ir atrás. Pikachu, pega aqui, ó. Mais fotos da Cássia aqui, ó. Maravilha. E o Beto aí tá sempre produzindo, né, Beto? Fazendo trabalho aí de produção pras garotas, pros garotos também. Vai. Tá trabalhando, né, Beto? Com certeza. É isso aí. O que você quer, Pikachu? Chega? Mostrou já? Ah, não, tá bom. Não foi o bastante. Mostra de novo. Ah, tá bom. Você vê como é bom fazer esse programa aqui.
Tem um monte de obra. De vez, uma vez por ano vem alguma coisa assim boa pra gente, entendeu? Uma vez ou outra, né? Oh, agora você vê essas coisas aqui, ó, o pizza aqui, ó. A Gladys também não apareceu mais. Fugiu. E hoje o programa é especial, porque quando o nosso amigo palmeirense magrão não vem, nós podemos falar à vontade, podemos discutir o futebol de uma maneira mais íntegra. Sobra comida, sobra comida, sobra bebidas. Não tem problema nenhum, né? Então vamos começar falando da rodada do. Teve meio de semana? Teve jogo, né? Ele malhou quando trazer a pauta, agora eles conseguem Copa do Brasil. Brasil, né? Brasil e teve brasileiro também. Teve Goiás e Botafogo, né? Goiás 2, Botafogo 0. E a amistoso do Corinthians. Ah, e amistoso do Corinthians. Mas vamos pro Atlético. Vamos primeiro pro. Não, depois a gente fala do Corinthians. Goiás 2, Botafogo 0. Que draga que tá o Botafogo, hein, Wilson? Botafogo eu não sei o que tá acontecendo, não. O time do Rio aí tá. Aquele meio que era do Botafogo, se o nome dele é o argentino, como é que ele chama? Tá pra vir pro Corinthians. Tá pro Corinthians, ah, né? É Uruguai, Lodeiro. Ele é bom jogador, não tava jogando no Botafogo? Aconteceu, não tá jogando? Não tinha um jogo, eu acompanhei. É aquela coisa, não pagam também. E a contratação dele é certa, hein? E aí vai descontar do salário do Sheik, né? O Corinthians dá uma parte, né? 1 milhão. E o restante o Corinthians vai pagar o salário do Sheik. Então acaba sendo um negócio porque é um bom jogador. Porque o Corinthians paga metade do salário do Sheik. Vai pagar o Corinthians vai pagar integral, né? O Sheik vai gostar porque vai receber. É, também. Ele tava pra ir pro Benfica também, esse Lodeiro. Teve interesse em alguns times europeus lá. Da contratação, hein, Lodeiro? Bom jogador. Vai livrar a cara do meio campo do Corinthians. Tá mal, hein, meu? Tá. Aquele Renato Augusto lá não tá vendo a bola também. Não, o Danilo não tá rendendo. Não, sem Corinthians. Sem Corinthians, sem Corinthians. Sem Corinthians. O Corinthians ficar pra depois. Só pra falar, então, aqui, ó, o Botafogo, então, aquela coisa, sem dinheiro não existe futebol, a verdade é essa. Os caras não pagam, quer que o jogador joga? Não joga. O cara também vai. O Vampeta, né, que finge que me paga, finge que joga. É isso aí. Mais ou menos isso. É, o Fábio Gonzaga também tá aqui no chat. Boa noite, galera. Nossa, tá muito baixo o volume aqui. E aqui tá no máximo. Será que é aí? Será que é aí, Pikachu? Lava a orelha, ó. Que sempre bem tratado, o cara que é espectador. É a mim, não sei se é porque você verifica bem. Aí, Cachu, aqui. Pô, região auditiva. É a mim, vai ouvir pra cara. É, eu tô ouvindo aqui, ô. Coloquei quem tá ouvindo, Fabio. Melhorou. É, melhorou. Tem o dedão no dedão na orelha, né? Tem que dar razão ao Pizza agora. Ah, você conhece ele? Você conhece. Ô, Fabio. Só pra falar no Cartola, você perdeu o posto, hein? Você perdeu o posto no Cartola. Mas o também, Cartola ou dessa rodada, semana, ou rodada horrível. Qual que é o time dele mesmo? Eu esqueci. Deixa eu pegar aqui. É, meio mundo apostou no Corinthians. Eu não apostei no Corinthians, não. Meu amigo, não. Colocou o time inteiro do Corinthians. O cara tem dinheiro. O Biondes aqui foi. Perdeu a posição, hein, Fabio? Desceu, hein? Desceu. E quem assumiu de novo é o Dom Pacerona, que ganhou a bola da outra vez, não veio buscar, estou colocando de novo a bola para quem estiver na frente ganhar. Só falei ganhar de novo e não vem buscar. Daqui a pouco os caras acham que é fake pra gente não dar a bola de presente. É, né? É a mesma bola. Desarma o esquema, o cara sempre ganha. Quem apostou no gol daquele cara lá, acho que 10 pontos, já no gol dele. Oi? Quem apostou no gol lá do atacante Figueirense, dá muito. Ninguém apostou nesse cara. Você não viu que o Marcelo não quer falar ainda dessas coisas? Cara? Relaxa. O Corinthians é pra depois. Relaxa. É pra depois. Relaxa. Insistência. Ah, coisas elegantes. Segura os caras aí. Vai começar a falar do Corinthians, você vai ver. Carregar. Bem, no sábado tivemos Cruzeiro 3, Curitiba 2. Nossa, aquele Dedé ainda bem que não foi pra seleção, hein, meu? O Alex subindo nas costas dele, de 1,5 m, buscar, pelo amor de Deus, meu. Cuidado, já né? Na Argentina tomou aquele gol também lá, o cara na pequena área ele chutou, não foi de cabeça. O cara não sobe, parece que é pregado no chão, meu. Pelo amor de Deus. Foi uma enganação esse cara. E ele, não é que é enganação. Ele tinha que vir pro Corinthians. É que no Rio, quase veio no Rio é aquela coisa, né? Os caras são... Não, ele sobe a cabeça, o cara pensa que é o Beckham Bauer, entendeu? Acho que animado, hein? Não, acho que é ruim mesmo. É, ele tá achando que joga mais do que ele joga, entendeu? Se ele jogar sozinho com feijão, ainda vai bem. Mas agora que tá achando que meio, eu sou. Aí jogar com aquele Bruno Rodrigo, cara da Portuguesa, tá muito melhor que ele no Cruzeiro. E não, também não é lá aquelas coisas, né? Mas tá falar muito mal melhor dele, pra jogar com o Bruno Rodrigo do lado. Não, mas o Bruno Rodrigo até com o zagueiro vai. Posicionamento, tava não sem estatura. Né? Também,
não é dos piores. Médio, arroz com feijão. Se a gente for analisar a zaga aqui no Brasil, também, que dupla de zaga é boa aqui, hoje jogando no Brasileirão? Eu e o Cid, né? Certo, é. Fala bem, tem zaga boa. Mas não, o Gil e o Kleber estão vindo bem. Não, tudo bem, que a defesa é menos vazada. E tá sendo criticada já. Tá sendo questionada, não criticada. Vai. Não vamos falar disso aí agora. Tudo bem, beleza. Vamos deixar o problema. Vamos fazer um suspense pra falar disso aí. Né, Edson? Né, Silvio Santos? Tem que... O Silvio Santos sabe disso, né? Tem que dar uma valorizada. Tem que dar uma valorizada, né? Valorizada. Nós vamos ter 40 minutos só de Corinthians aqui hoje, mas por enquanto vamos falar desses timinhos aí. Daqui a pouco, depois dos comerciais. Depois dos comerciais vai ser só Corinthians. Concorda aí, Fabio? O Fábio tá quieto hoje, meu. Acho que ele não tá escutando mesmo, hein? Acho que ele não tá escutando mesmo. Fica o close caption aí pra fazer essa legenda. Pikachu, põe a legenda aí, por favor. Aí, ou então põe o mímico lá na África do Sul, lá quando morreu o Mandela. Começa a fazer os bagulho aqui, ó. Do jeito que o Pikachu tá bebendo, ele vai fazer daqui a pouquinho o mímico. Vai ficar de joelho no cantinho lá. Ele é o cara do Mion lá, né? O sósia dele que só fica. Mionzinho. Pô, aquele cara ganha vida, hein? Não fala nada. Não fala. Bem, alguém mais quer falar do Dedé, do Cruzeiro aí? Alguma coisa? Não, não, eles acabaram ganhando ainda, né? Ganharam ainda. Acho que o melhor jogador do Cartola foi do Cruzeiro, não me lembro o nome dele. Eu ouvi falar que foi o tal de Rodrigo foi o melhor jogador, não foi? Se eu não me engano, foi o jogador do Cruzeiro, cara. Não lembro qual que foi. O Cartola, o melhor foi jogador. Foi o Ganso que fez o gol. Não. Ele também fez dois gols no Cruzeiro. O cara esqueci, fez 20 pontos por aí. Vamos ver aqui. Eu esqueci o nome dele, cara. Eu sei que foi o melhor jogador considerado o melhor jogador da rodada. Caramba, esqueci. Esse jogo do Cruzeiro. Marcelo Moreno, não é? Esqueci o Ganso. Ricardo Goulart. Só ele fez mais... Acho que foi. Só ele fez mais pontos que a seleção da rodada. Ele fez dois gols. Goulart, agora o primeiro gol. Coritiba, o Coxa tá com quantos pontos? Zero? Não sei, cara. Três pontos. É o Figueirense que tava com zero, né? Nenhum gol. É o Ricardo Goulart fez 20 pontos. Jogador. O Ganso fez 18.8 com dois gols. E acho que o segundo melhor foi o goleiro do Grêmio também, fez umas defesas. O goleiro do Grêmio fez 15. Nada a ver. Quem apostar no goleiro do Grêmio? Esse Marcelo aí que nunca jogou titular, nada. Maracanã. Você apostaria no Ganso, Dubeca? Não. Você acha que o Ganso não tem mais moral mesmo? Não, né? O Ganso não consegue crescer mais. Não, o Ganso não. Só a Graça que ia votar no Ganso. Ele subiu, ele subiu ali. Produção desse jogo aí. Engraçado, né? O Ganso subiu. O Ganso tá aqui no Botafogo. Põe em 6 e depois leva 2. Não, tem que analisar que o Ganso também jogou contra ninguém, né? O Flamengo tá uma draga, né? É verdade. Flamengo, vamos falar desse jogo então. Flamengo 0, São Paulo 2. Com dois gols do Ganso. Ah, o Ganso fez o que o Muricy falou, né? Tá entrando na área lá, né? Hoje que o João tinha que estar aqui pra falar bem do Ganso. É, não tá aí, cara. Ele adora o Ganso, né? Ele gosta. Ô, já que o João não gosta, vamos passar pro Thiago. Thiago, você acha que com o Ganso entrando... fica melhor? Entrando na área, assim, de trás? O Ganso vindo por trás, assim, você acha que é melhor, assim? Não. Acho que eles deviam ficar onde ele tava mesmo, porque o Ganso entrando não dá, não. É melhor ficar no meio. Ficar no meio? Não, vem no meio. Deixa ele onde ele tava. Deixa ele na zaga. Vem cá. Deixa ele na zaga e fica melhor. É melhor atrás, então. Não. Ele se decide, Thiago. O que você quer falar, meu? Não estou entendendo. Não, deixa ele na posição. Na lateral, deixa ele na lateral, só de ladinho. Vocês não deixam escapar uma também. O pessoal, não liga não, o Thiago aqui, ele apanhou antes do programa, tá? Por isso que ele tá com a boca inchada, tá? Ele teve uma briga aqui na porta aí, um desentendimento aí, umas mulheres quiseram agarrar ele aí, uma falar que era dele e tal, fotografa ela. É reflexo da virada cultural, né? Ele aqui em São Paulo, aquela coisa boa, gelada cultural, né? Gelada. Pelo amor de Deus, cara. De fria cultural. Virada cultural. Você é doido, cara. Você não tem como, cara. Mas voltando ao São Paulo. O São Paulo, né? Flamengo não tem, tá sem elenco já, tem ninguém. O São Paulo foi lá com o Ganso e tal, tem um time mais ou menos... Se encaixar esse time, ainda acho que vai dar trabalho, sim. Tem um time legal, tem o Ganso, tem o Pato, tem... Falta o Kardec, né? Depois da Copa. É, tem o Kardec. Ainda vai, se o Murilo... Eu acho que o Kardec é pra de complicar, porque o Kardec entrar, alguém... Será que o Fabiano vai embora mesmo? Não, eu acredito que não. Só se ele sacar o Oswaldo, né? Pra Ponte Preta. Capaz pode sacar o Oswaldo pra botar o Kardec. Os times de fora compram esses caras bobos aí. Pato não vai ficar no banco. Não, nem o Luiz Fabiano. O Sabino também fez assistência pro segundo gol. Então vai sentar o Oswaldo. Eu acho que alguém vai ser vendido aí, meu. Porque não vai dar certo.
É muita gente pra jogar, muito atacante. Luiz Fabiano, eu ouvi dizer que ele queria ter se aposentar. Né? São Paulo vai dar trabalho, viu? Eu ouvi o Muricy falar que quem tem qualidade joga, né? Então ele vai botar todo mundo, eu acho. Não sei como, mas eu acho que ele vai tentar botar todo mundo pra jogar. Apesar que o Flamengo Kardec falam, pra mim o Kardec ainda não é pra mim. Aquilo que eu falei na outra semana. Ele passou pelo Santos lá, foi... Se você analisar friamente o Palmeiras, vai o Kardec ser do Palmeiras, o Henrique era banco da Portuguesa ano passado e continua sendo... Hoje você não vê tanto o Palmeiras já falar do Kardec pelo Henrique tá rendendo mais ou menos. Sim. Então, tipo, quer dizer, no Benfica o Kardec, eu acompanho o futebol português lá, tipo, também era banco do Lima e do Cardoso, nunca jogava. E nunca vai jogar lá, não teve vida. Não foi que o Benfica, ah, não conseguiu segurar, não queria. Não queria mesmo o Cardoso, o Kardec. E se desfez, tanto lá que a imprensa portuguesa falou que o Benfica fez um bom negócio. Então, ele é oportunista também. Né? É um jogador que pode render. Mas não é uma certeza que todo mundo acha que é um cara que vai... Vou falar disso, como é que é o nome do cara que entrou lá no Palmeiras, lá que tá no lugar do Kardec lá? Henrique. O Henrique. Tá fazendo todo jogo faz um gol. Tá vendo os gols que o Kardec fazia. Sim. Então, quer dizer, não era só o Kardec, era o time jogando também, né? Vamos dizer também isso, né? O Palmeiras desse ano é a portuguesa piorada do ano passado. Que os destaques do Palmeiras de hoje, o Henrique, é os caras que estavam na portuguesa e ele não era do tempo no banco. É, no banco ainda. Eu acho que a portuguesa, se tivesse aquele elenco do ano passado, jogando esse ano, um conjunto, dava trabalho. Ia bem. Mas o Kardec não vem pra ser banco, não, vai ser titular. Não, também acho que vai tentar, vai ter oportunidade. Assim que liberar, ele vai ter oportunidade. Vai sobrar pro Oswaldo, Oswaldo vai pro banco. Mas vem cá, o Kardec não é um centroavante de área? Olha, ele não. É um 9 que vendia o Filipão, não é isso? É, mas o Luiz Fabiano também não é um 9? Ele é como é que vai jogar dois? O Luiz Fabiano acho que é mais centroavante do que o Kardec. Eu acho que o Oswaldo vai recuar um pouco, cara. Vai jogar mais no meio, que ele já enfiou uma bola pro Ganso essa semana aí e tal. Eu acho que ele vai dar uma recuada. Vai jogar com o Ganso e com o Oswaldo atrás. Mas quem vai ficar no banco? Então, vai colocar o 5, não sei quem vai colocar no banco, cara. Mas eu acho que ele vai fazer algum esquema lá. Eu não sei. Ele tá com um pepino ali, ele pode dividir o grupo com uma brincadeira dessas aí. Começar a rachar o grupo, cara. Dá problema. O Pato já dá uma recuada no Pato, né? Oswaldo sempre. Ainda mais no São Paulo, né? Que tem a panelinha do Rogério, tem a panelinha do Luiz Fabiano. Isso aí. É? Mas o Muricy acho que não vai deixar isso aí, não. O Oswaldo é atacante zagueiro, né? Os caras vão matar, ele vai defender. Um espaço, vamos falar. O Marinho vem. O ataque vem e volta pra trás pra ajudar. Ô, fala mais alto aí, senão vocês ficam chorando do Juju, ninguém entende aí. Fala com vontade aí. Não fala do Romarinho. Vocês querem falar do Corinthians? Tô louquinho pra falar do Corinthians, cara. O Fábio Gozac falou aqui, ó, fiz 8 pontos no Cartola. Tamo junto, também fiz, cara. Tamo junto. Quando eu vi que eu fiz. É o líder do Cartola. Era o líder do Cartola até. É a orelha suja. É a orelha. É o amigo do Pizza. É meu primo. Mas ele é ainda agora? Não, não. Mas é saudado, não? Caiu. Mas ele falou que quinta-feira já sou líder de novo. Otimista, hein? Vamos ver, ô Fábio. Eu quero só ver, hein? Vamos pro próximo jogo aqui. Atlético Paranaense 1, Não, esse é pra depois. Beleza, Atlético Paranaense 1, Chapecoense 1. Esse jogo especial foi passado pro Edson fazer o jogo e os comentários. O que você achou, Edson, do jogo? Jogo ruim. Muito ruim mesmo. Não tô nem brincando. Isso aí eu vi alguns lances. Tá. O técnico, inclusive, do Atlético Paranaense lá, a torcida pedindo toda hora pro cara ir embora. Acho que o cara tinha que ir embora, por exemplo. Acho que é o técnico português, inclusive o espanhol lá que tem. Não, lá. Portugal chama o técnico. Portugal, Portugal, mas ele é espanhol. Ele é, o nome dele é Portugal, mas ele é espanhol. Então só ouvia Portugal fora. O que é? Já que caiu da Copa, nem entrou já. O Everton livrou a cara numa defesa lá, meu, que meia do Atlético Paranaense que. Deu trabalho o time do Chapecoense ainda. Ó, menino. Já tá alegre. Já fala Chapecoense, ele já. Caralho, Chapecoense. Já gasta com o bico, ó. Sem motivo nenhum. Já tá Avatar, já tá até azul. Já ia passar por cima do Edson, que ia falar do Atlético. Vou até voltar no Corinthians de novo. Não, é coisa besta. O Corinthians era pra ser líder agora, quarta-feira, mais absoluto ainda, porque vai pegar o Atlético quarta-feira, né? Ah, mas esse time horrível, né? O Corinthians ganhou lá. Mas tão mais horrível que o Figueiredo. Não, pra você ver, era jogo de 6 pontos pra ser líder absoluto. É, exatamente. E se bobear, vai vacilar de novo. Convidado, depois a gente fala, né? Depois fala. Sim. Mas eu vou falar. Pode falar. Vocês falam do Figueira, tá vindo mal, no último jogo perdemos, já não foi tão mal, e esse jogo já jogou bem, tocou melhor a bola, se você acompanhar o... Tem aquele técnico que era da Portuguesa no passado, esse segundo, ele vai acertar esse time. Eu vou lembrar do meio de Figueirense. Campo do Figueira. Não tô falando Figueirense, eu vou Chapecoense. Logo após o começo. Esse cara tá falando, esse cara aí. Figueira é bom de bola. Merda,
insistindo. Oh. Grêmio 1, Fluminense 0. Esse que foi o que derrubou no Cartola um monte de gente aí, porque o Fred se desentendeu, pegou o cara pelo pescoço, foi expulso. E o goleiro do Grêmio pegou muito nesse jogo, né? Não sei se vocês viram, mas cara... Também tranquilo pra Copa, né, o Fred, pelo jeito. E aquela cabeçada que o Fred deu, assim, puxão, o cara defendeu. Parecia aquela defesa do Pelé, aquele goleiro inglês lá, não lembro o nome dele. Também numa Copa que teve. Uma defesaça, cara. O Peter Shilton. Ou isso. Ou isso. O goleiro. Norman Banks. Tá, reconheço a tranquilidade do Thiago. Mais um, mais um. Já tá se quase. Jack Daniels. Jack Daniels fez aquela defesa. Eu elogiando aí. Aí o Pedro mandou bem. A tranquilidade do Fred pra Copa é igual a do Zidane. Lembra? Tá cabeçado? Tá calmo, tá calmo. Tá calmo. Eu acho que se ou pra jogar de cabeçada, ele mandou pôr o Ganso, não é, o Edson? Tá louco, é verdade. Ô, louco, mano. Mandando lenha. Mandando lenha. Meu Deus do céu. Cara, não sei o que é o negócio aqui. Ah, tá aqui. Santos 1. Clube Atlético Mineiro 2. Com dois gols do André. Puta, o menino da Vila. Dois golaços. O que aconteceu? Golado aqui de bico? Quase estou de bico? Comemorou ainda. Não comemorou, hein? Pouco. Comemorou pouco. Pulou, tirou a camisa. Jogou chuteira, pô. Falou que era o dia mais feliz da vida. Cuspiu no emprego do Santos. Do campeonato. Tinha ganhado o campeonato. Não, o Santos levou o jogo pra lá pensando que já tava ganho o jogo. Por que que ele levou o jogo pra lá? Dinheiro? Não, o que acontece é que a Vila Belmiro vai ser destinada, acho que é para a seleção da Croácia, fazer treinamento lá. Então eles estão preparando lá, estão deixando no esquema FIFA para os caras. Para quem, Boca? É Croácia ou a Croácia? Duas seleções, a Croácia vem, vai? Não, mas no Paquembo. Semana que vem a gente vai estar trazendo a musa da Croácia aqui. Opa! Bem melhor que a Croácia na Vila. Oh, bem melhor. Semana que vem o Pizza não vem, ele falou que não pode, não vem. 100% do Beg. É Croácia ou a Bosnia? Vai estar aqui, né? É, então, agora você me pegou. Porque eu sei que a Bosnia acha que é no Guarujá, vai ficar hospedado lá. Mas o Santos manda o Guarujá. Mas é tudo uma Bosnia. É, mano, o Santos vem Guarujá? É. Agora eu não sei se vocês vão dividir. Fala mais alto aí do Beg. Eu não sei se eles vão dividir a Vila Belmiro, né? Quem que vai ficar na Vila Belmiro? Não, duas seleções ou só uma, né? Por que não foi? Não podia ser no Pacaembu o jogo de ontem, né? Não, não podia? Eles tinham. Mas deve pagar mais lá, né? Ah, lá na arena, lá os caras ganharam dinheiro a mais lá, né? Vai como convidado pra ter jogo. Tem mais santista lá, né? O pessoal paga. E lotou o estádio, né? Lotou, né? Infelizmente os caras não querem pensar mais em se vai ganhar. O cara quer dinheiro, né? Lógico. Infelizmente. Português ano passado não mandou jogos lá pra fazer três gols. Flamengo. Corinthians e Português, lembra? Lá no isso, o Flamengo foi lá no Natal, sei lá, pra Fortaleza. Ah, duas horas de avião, chega lá, joga uma bola e depois volta. É. Padrão FIFA, o negócio é padrão FIFA agora. Oxi, que nada. Aeroporto tudo sem mosca. Joia. Aeroporto só joinha. Só tem dengue. O Santos mandou o jogo lá, acho que tinha mais torcedor do Atlético do que do Santos. Não, tava. Porque eu vi a torcida quando fez o gol do Atlético que... É que coincidiu com a torcida do atrás do gol do Santos ali, atrás do Aranha, fazendo a pressão. Não era a torcida, era o André comemorando, fez tanto barulho, parecia a torcida do Atlético. Quem que tava atrás do Aranha? O Ganso? Tava atrás da Aranha? Ganso, Aranha? Hã? Hã? Não tô entendendo, você entendeu o que ele falou? Hoje está sarcástico. Muito bom. Ele não tá tomando nada. Não vai tomar, não. Tá tomando, não, vai tomar tá agora. Só golinho, só não, eu tô tomando, não posso tomar quente, eu tô com sinusite. Mano, é de gelo. Põe gelo. Não, vai ficar. Não pode tomar quente? Põe vai falar errado. Calma aí que os pensamentos vai ficar gelado. Já tão bêbado, já não sei. Posso tomar gelado. Serve um café, Pikachu. Pega um café pra ele. A Pikachu vai trazer o Bob Marley aqui daqui a pouco. Ah, calma, tá rachando o bico, Pikachu. Brincadeira, Pikachu. O que é isso? Café com licor? Ai, ai, ai. Vitória 0, Palmeiras 1. O único... É, o único não, né? É, era o único... Podia falar alguma podia coisa. Podia falar, o Magrão não veio. Não pode falar nada. Putz, ainda bem, né? Mas também vamos dizer uma coisa. Esse é o programa inteiro. Se você... Vou dar uma dica agora do Cartola aqui. Pra vocês da mesa aqui, pro pessoal que tá em casa aí, que quiser Cartola, peguem o goleiro do Palmeiras. Pegando esse goleiro, hein, meu? Pode pegar, porque é o seguinte. Mesmo que saísse esse goleiro entre outro,
vai ser o que vai tomar mais bola no gol é o time do Palmeiras. Porque, pelo amor de Deus, era o. Como é que era o nome lá? O Prats lá? Uhum. Como é que era o nome dele? Fernando Prats. Fernando. Fernando deu branco. Esse deu branco, né? Deu um whisky na cabeça aqui. Fernando Prats era o melhor jogador do Palmeiras. Entrou o goleiro lá, o Bruno. Descartou, né? Não tava segurando tanto. A zaga é boa pra caramba. Entrou esse é bom aí, demais, ó. Mas é ruim. Entrou esse moleque aí, ó. Tá catando por quê? Porque os caras chutam. Era que nem o Edinho. Não sei se você lembra do Edinho, cara, Santos, filho do Pelé. Cara. Pô, os caras metiam o pau nele. Era o cara que mais defendia a bola no campeonato. Porque a defesa era fraca, né? O que foi isso? Marcelo falando bobeira. Pizza. Tô quieto. Ele só tá comendo e bebendo. Ó, ah, aí, ó. Todo cordial. Sim. Sim, Bruno aí me queimou no Palmeiras, hein? Coitado. Quem? Bruno, goleiro, né? Porque não. Se Fábio agora já não sai nunca mais. Não, né? Já tá dispensado, não. Já foi o tempo. Quando o Braz for tá machucado, esse Fábio vai ser titularizado. Porque acabou com o jogo ontem o Fábio. Não, se o Fábio machucar, vou chamar o torcido e não boto esse Bruno de novo. É. Volta o Marco. Ah. Queimaram ele, já tá limado. Já foi o Braz machucado, mas. Tá passando a portuguesa ainda isso aí, pelo amor de Deus. Fábio, é isso aí, tá coisa, velho. Tradição de goleiros, né? Sempre teve, né? Mas, Belga, o que mais você fala do jogo do Santos aí, do Belga, pra nós aí? Jogo do Santos? Fala mais do Santos. Você assistiu o jogo? Eu assisti. Ah, e aí? O gol do Cícero. E um esquema tático muito ruim do. Eu não sei, aquele cara é muito ruim lá, o Oswaldo. Eu não gosto dele. O esquema dele é muito. Ele não tem, assim. A zaga é ruim, mas ele não tem meio campo. É ataque e defesa. É uma coisa meio irracional. Se vê de um perto do outro, o cara vai de gênio lá. Todo mundo mete o pau nesse David Braz. O cara é no técnico do momento no Paulista. Olha, ruim demais. Só tem um Arouca ali no meio. Ele joga sozinho. Ninguém joga. Ninguém joga. Técnico que leva o jogador pra onde ele for. O David Braz é horrível. Só ele põe escala que nem o Mano quando põe o Felipe na época. Meu Deus do céu, todo mundo sabe que o cara é grosso e ele vai, insiste com esse David Braz, ele é muito ruim esse cara. Eles estão tentando provocar ele, achando que ele é o David Banner, né? Meu Deus, ele é horrível, cara. Muito ruim. Ah, eu acho que as categorias de base estão formando muitos gandulas, viu? Jogador de videogame. Não tá vindo só ninguém, videogame, exatamente. O cara metiu o pau naquele zagueiro que era do Sport. Foi, voltou pro esporte, que eu esqueci o nome. Do Sertão? Duval. É, Duval. Duval é. Uma perna só é melhor que esse Braz aí, pô. É verdade. Pô, o que é isso? Não, até que a zaga tá mais ou menos. O problema é meio. Pai, o que tá ruim afinal? É o meio. Tá tudo ruim, é o técnico, é o meio, é a zaga, é o ataque, tá tudo ruim, meu. É o meio, cara. Não tem meio. O Dracena tá machucado, né? Tirando o Ganso do meio. Ele é um cara mais ou menos. Você acha que depois que o Santos tirou o Ganso do meio, piorou? É, pior. Não. Ficou melhorou. Ruim, não sei. Melhorou, deu uma aliviada assim no elenco, deu uma aliviada. Tava meio com. Tava muito dividido, né, na época, quando o Ganso tava dentro. Aí tirou o Ganso, aliviou. Aí juntou o grupo de novo, né, não tá mais dividido. Entendi. É que o Ganso dá aquela dividida no grupo, né, o Santos tava dividido muito, né. Entendi. Porque o Ganso é muito politizado, entendeu? Entendi. Maravilha. Ô Wilson, então ficou pra você esse último jogo aqui. O que você achou de Sport Bahia, Wilson? Não assisti o jogo. Bahia. Não viu o jogo? Não vi. Pô, ô Dubeck, o que você achou do Sport Bahia? Ah, o Bahia nunca tá jogando em casa, né? Tá sempre levando jogos pra outros lugares. Não é? Mentiroso desgraçado. É. Ô, Bahia. Edson. Edson, Sport Bahia, o que você achou? Putz, esse. Esse foi o jogo da rodada, eu foi acho. Foi o jogo da rodada. Não vi essa rodada. O que você achou do Sport Bahia? Pô, não teve esse jogo. Vocês estão loucos. Eu que bebo, vocês estão loucos. Tira o uísque aí, pizza. Pelo amor de Deus. Pô, Edson, não viu o jogo que não teve, Edson? Vocês estão tudo louco. Eu falei, o Bahia nunca joga. O jogo foi adiado por causa da greve lá, da polícia militar lá. Por causa dos granitos que caíram na cidade. Não, aí foi aqui que caiu. Foi aqui, caiu uma árvore, né? O meu caiu com bico tudo, mano. Certinho lá, o granito. Caiu uma árvore do céu. Quer falar portuguesa? Não, fala portuguesa. Fala portuguesa, fala portuguesa. O que aconteceu? A portuguesa fez gol aos 5 minutos do segundo tempo. Eu tava lá, pá, 40 minutos. No estádio? Não, tava assistindo o jogo em casa. Tá. Né? Na Multigato lá, tava vendo o jogo lá, pá, 40 minutos, 1-0. Já era, né? O time dos caras não chega.
Saí, fui dar uma volta. De repente chega no WhatsApp, no grupo. Pô, você viu na Portuguesa? 2-1 pro América de Natal. Eu, ah, tá brincando. É um rápido, assim. Eu saí aos 40 do segundo tempo de casa, se empatasse, não acreditava. Virado, não acreditei. Tive que ver, entrar na internet e falei, olha. Nossa, isso é um crítico que a Portuguesa ia ganhar. Tomou um gol aos 45 e eu tô aos 49. Eu não sabia dessa, eu sabia que tinha perdido, mas. Aos 45 e aos 49. Desse jeito. O Argel saiu fora, falou, parei. É Portuguesa. Você é zica. Eu vou até contar um negócio da Portuguesa que é engraçado. Pode contar, mas é engraçado que isso, meu. Mas sabe qual é o nome do técnico que é da Portuguesa? Sabe qual é o nome dele? Completo? Era o Argel, né? Argel Fucks. Sim. Fuck? Era, já foi, né? Não, o sobrenome é Fuck. Não, mas ele foi embora. Já foi. Da Luz, já foi? Já foi. Já. Agora contra o Náutico, terça-feira, amanhã, no caso, só vai o outro técnico inteiro, não sei como é que chama. Os 49 saiu aos 50. Já falaram pra ele, fuck off. Fuck off, saiu. Eu sou até agora na rádio, um cara da 97, que é um Portuga. Não pode falar? Lógico que pode. Pode? Lógico que pode. Sei, já falei, agora também já. Pode falar. Portuga, ela falou que, porra, só a Portuguesa mesmo pra fazer isso. Tem dois jogadores da Portuguesa que chama, um chama Arnaldo e o outro chama Laércio. Eu nunca vi jogador de futebol chamar Arnaldo e Laércio. Parece correndo pro senhor Raimundo, né? Arnaldo, Laércio, presente, senhor. Daí ele falou, Arnaldo é nome de gerente de banco. E Laércio é nome de sapateiro. É só Portuguesa mesmo. Parece a dupla. Eu nunca vi Arnaldo. Laércio. Fazer uma dupla. Dupla de viola. Não sei se existe. Ele falou que tem esses dois jogadores. Tem. Arnaldo opa. E Laércio. Eu também nunca vi. E ano que vem tá no Palmeiras, pode ter certeza. É muito formal, né, meu? Nunca ouvi falar. Arnaldo e Laércio. Não, mas a Portuguesa, cara, acontece tudo, mano. A dupla de ataque, né? Puta, até quando roubam a gente, não é aquela bandeirinha bonita, né, velho? Tem que ser aqueles castrilhos feios, argentinos zoados. Se fosse aquela bandeirinha, tá, beleza, tá roubando, mas vale a pena. Ó, agora você pega um juiz, velho. Vou te dizer, essa bandeira, essa bandeira, hein? Você viu a solta da bandeira? Bandeira na mão. Ela levanta a bandeira e todo mundo, não é só dela, que ela tá levantando toda hora. Tá com a bandeira na mão todo dia. Agora. Os caras torcem pra bandeira, meio já afastaram ela também. Eu também crendo, foi afastar. Já tem uma pá de. Tem Playboy, uma pá de coisa aqui atrás da mina já. Foi a gente, né? Se a bandeira. Se a bandeira tivesse contra o Santos marcado impedimento, você xingaria ela alguma coisa? Ou? Não teria coragem. Não, né? Não. Mas se fosse zoada. Educação. Fosse feia. Não, bandeira, não. Ah, então você é um cavaleiro, isso é um teste, ó. O cara é cavaleiro, né? Não posso caminhar pra ele. Não, xingava, não, porque. Caramba, não, porque futebol é. Não, eu não xingava, porque futebol é de homem. Vê se você tivesse ela, tá, pro... ela que tá no lugar errado, eu vou xingar. Os caras colocaram ela lá. Futebol é de campo virou homem também. Não é que nem mulher de amigo, né? A bandeirinha tava pitando que tava bandeirando que jogo. O São Paulo aí que o Muricy quase bateu. São Paulo e Flamengo agora? De ontem? Não, não. Não, faz tempo, não. Duas semanas atrás. Não? O Edson perguntou aqui dos Madureiras, já teve uma melhora. Foi fazendo uma cirurgia, teve complicações, mas tô vendo aqui agora também que já falou que teve uma melhora animadora. Então, pronto. Então ele vai ver a Copa, pelo menos. Corintiano, desse não tá falhando. Não viu a abertura do. Ainda bem, senão tinha morrido. E depois do começo. Eu pensei que ele tava lotado por causa do jogo. Pikachu, vamos pro intervalo. E depois do intervalo vai ser só Corinthians. E se sobrar tempo pra falar de alguma coisa, a gente fala. Mas é Corinthians. Ainda bem que deu paro ele. Ainda bem que desligaram a televisão do hospital. Bem, voltamos porque a Pikachu com o Bob Marley dela lá não conseguiu pôr o intervalo para rolar. Então pedimos desculpa ao nosso patrocinador aí. Na semana que a gente compensa, a gente coloca dois intervalos do patrocinador. Né, Pikachu? Pikachu, mais uma vez com o Bob Marley dela na cabeça, acendeu o outro lá. Acabou de. Ó, tá lá. Essa semana o Rio teve a marcha dela. E o programa tá bom, porque o Luiz sumiu. Alguém viu o Luiz aí? Alguém viu o Luiz aí? Peguei
pegar o salgadinho. Vou pegar o salgadinho? Só ia falar do Corinthians, ele desistiu. Não é? Só o Corinthians saiu correndo. O Fábio tá falando aqui, ó. É, técnico para a Lusa é o Candinho. Traz de volta, ele é o único que aguenta. O que você acha, Luiz? É louco, Candinho. Eu tô ouvindo lá de longe, não dá não. Candinho, pelo amor de Deus, cara. Não tem condição. Candinho na Portuguesa já. Perdeu um campeonato em 96. A Portuguesa foi o melhor time da Portuguesa. Com um time daqueles, conseguiu perder. Ainda fala pra ele voltar, não. Manda pro time dele, pro meu não. E a Eliana Ortiz. Abraços para o meu amigo Wilson Vela. Só pra ele, né? Nós aqui não quer dizer nada, obrigado, né? Boa, hein? Vamos ver se ele... Eliana, assessora de imprensa. Do pessoal dos sósias. Do sósias de jogadores. Pessoal. Parabéns, Eliana. Corintiana fanática também. Ainda bem que a gente tem Ralf, mentira, né? Do top do Gigi. O Ralf tá aqui hoje, nós vamos ter que pegar ele pra saber o que aconteceu. Não, falou que é sósia do Topo Gigi. Antes da operação, agora não. Cala a boca. Eliana, desculpe, abraço a todos. Agora sim, Eliana. Vai um abraço pra esse cara feio aqui. Pelo amor de Deus, pô. Pega mal. Bem, vamos falar então agora da inauguração do estádio lá. Tonto. O que você diz? Você tá dando risada aí, cara? Eu falar o quê? Nada. Quem quer começar a falar do jogo? Primeiro vamos falar do jogo e depois do estádio? O que vocês querem? O que vocês preferem? Vamos falar das coisas ruins primeiro? Do jogo. Então do jogo. Fala da impressora. O que você achou do... Eu sei que você falou que tem um outro, vai falar. O que você achou do jogo? Se o Corinthians estivesse jogando até agora, não ia fazer um gol. Se estivesse em campo agora, não faria um gol. Só isso você ia falar? Foi muito mal, Corinthians. Você falou que falou um monte de coisa, você falou só isso. Ixi. Se eu for querer falar o que eu quero, eu vou falar... No... Vai ser processado. Vou ser processado por todo mundo. Não volto mais. Tá louco. Eu te entendo. Muito mal. Eu te entendo. Tá bom, então... Danilo, colocar o Danilo. Aquele Danilo paga. Não dá mais pro Danilo. O Danilo tem que sair jogando. Danilo tem que sair jogando. Você é fã do Danilo. Portuguesa. Danilo tem que sair jogando. Falar mal do Danilo, você vai arrumar briga. Não, Danilo tem que sair jogando. Ele é titular. Aonde? Renato Augusto, eu prefiro o Danilo. Morto. Mil vezes Danilo. Morto. Aquela rodadinha que ele dá no meio de campo já foi, já. Renato Augusto é feito de resolver. Parece que ninguém quebrou o estádio na inauguração, né? Por enquanto. Não, mas é que Edson, o que você achou do jogo, Edson? Elite corintiana, R$35. Com certeza o time jogou nota 1. Pode chegar até 5 de vez em quando, mas que, falar até que o Figueirense foi superior não foi. O Corinthians que não jogou. Mas vem cá, nota 1. Mas por que nota 1? O time que estava aí sem perder, sem tomar gol, tomou um segundo gol. Parece que deu um branco ontem, né, na realidade. Né? Parece que desaprenderam tudo aquilo que a gente vinha vindo... Já o líder do campeonato, tudo, de repente, pum, apagão. Acho que foi será a pressão do Mano. Também? Pode ser, acho que o nervosismo. Você acha que tem o dedo do Mano aí? Olha, acho que foi mais nervoso aí. Eu acho que era o time certo que ele tinha que ter colocado, né? Com o Jadson, com o Renato Augusto e o. Então tem o dedo do Mano. Mas até o Romarinho e o Guerreiro, não o goleiro do com Figueira o Luciano, também. Né? Não, o goleiro do Figueira pegou foi bem. Bem. Foi bem. Então, mas eu acredito que mesmo assim ainda faltou... O Guerreiro foi mal, eu mas acho. O Luciano entrar jogando no lugar do Romarinho, isso não foi uma coisa que ninguém esperava. Entrou e o Luciano... No primeiro tempo todinho eu vi o Luciano pegar a bola uma vez. Uma única vez. O Luciano deu uma caída, né? Até pelo teste no amistoso que teve no meio da semana, o Luciano, na minha opinião, foi de médio para baixo. Uma furada espetacular lá que ele ia dar um chute no. Foi até, acho que foi naquele furão lá do Fantástico, deve ter ido, né? Ele furou, a bola foi embora, né? E eu acho assim, não merece ser o titular ainda. Eu acho que tem que batalhar Romarinho bastante. Bem, o Mano falou que não pôs o Romarinho de cara porque o Romarinho tinha sentido uma dor na coxa, então o Luciano estava mais 100% que ele. Mas o Romarinho entrou no segundo tempo, parecia que não tinha nada. Eu acho diferente o jogo do jogo. Jogou bem melhor que o Luciano, em meia hora. Tem uma pergunta do Fábio aqui que eu vou falar pra mesa e aí vocês vão. Eu não sei. Alguém sabe por que o Petrus não entrou? Ele vinha sendo o melhor jogador do time. Será que brigou com o Mano? Eu não sei. Pra mim não era o melhor jogador do time. Isso eu discordo. Ele quis fazer. Mas o Petrus estava jogando em todos os jogos. Era o titular de todos os jogos. Sacou o cara. Por isso que eu tô falando.
É o dedo do mano. Tem alguma coisa errada. Ele entrou no decorrer do jogo. Ele quis fazer o jogador que mais tá mal o jogo ali, nem a meio campista, é o Guilherme. É o que mais corre pelo tá correndo no meio campo do Corinthians. Fora o Ralf, que não é um jogador de armação. Você vê que o problema do Corinthians, eu acho que é a criatividade. Renato Augusto não tá jogando nada. Nada. O Danilo é um jogador que a gente já sabe. Limitado. Não é que não chego a dizer que seja limitado. Ele jogou bem, muito bem na época que o Corinthians tinha um elenco até melhor também. Só que é um jogador que precisa de ritmo. Ele não tem. Ele não tem jogo. Ele não tem sequência de jogos. Você viu o jogo? Vi o jogo, eu sei que você viu, porque você não convidou, foi. O cara foi ver o jogo e não convidaram a gente pra ver o jogo, tomar uma cerveja lá à vontade. Né? Eu quero fazer uma pergunta pra você também, aqui. O que o Danilo fez de errado? Ele entrou lá na posição dele, meio ponta. Fez todas as passagens do Fábio Santos, ele tocou certo, o Fábio Santos cruzou, ele cruzou a bola na área. Ele fez o papel dele. Eu acho que ele não tem mais ritmo de jogo. Então, mas é o ritmo. Ele joga lento. O jogo dele é lento. Então não encaixa mais no Corinthians. Mas eu também acho que é uma questão de, tipo, o que a gente fala do Figueirense. O Figueirense não jogou bola. Eu acho que o Figueirense foi muito melhor que o Corinthians. Pelo que se propôs a jogar. O Figueirense, quando não estava com a cara 0-0 no segundo tempo, no começo, jogou em cima do Corinthians. Fez o gol, recuou. O Guto já botou volante, depois botou o Danilo com dois volantes aí a mais no meio campo. O cara não vai render. Não tem. Se botar o cara no começo de jogo, para criar o jogo, alguma coisa, eu acho que ele merece uma chance no lugar do Renato Augusto. Já que o Corinthians não tem outro cara e ele não tá querendo aquele. Qual o nome daquele rapaz que você falou agora? Petros. Ele não tá querendo botar o Petros, não sei por que motivo. Então, é isso que fica. Vamos dizer que ele não quer botar o Petros, que ele se desentendeu alguma coisa. Mas eu acho que o Danilo tem que dar uma oportunidade que o Renato Augusto não tá rendendo. O do Petros eu acho que é fácil a explicação. O Corinthians tava estreando o campo, a torcida, 40 mil pessoas. Ele quis botar um time ofensivo para impressionar a torcida. Eu acho que é fácil escalar o time. Na verdade, o Mano tinha certeza que ia ganhar o jogo. Ele não ia querer pôr três volantes jogando em casa. Eu acho que o Mano tá sem controle do time. E você vê na substituição que ele fez. Ele pega o Guilherme, que é o melhor jogador do meio campo do Corinthians. Ele tira o lateral esquerdo. Lateral direito. O direito. Mas aí eu e manda o Guilherme pra lateral. Aí eu tenho que defender. Então, quer dizer, eu tenho que defender uma coisa. Tenho que defender aí. Como é que é o nome do. O Guilherme? Não, lateral lá, o Fagner, filho da Gretchen lá, né? A Tammy Gretchen lá. Ele tomou uma pisada, você lembra? Uns lances antes que ele tomou uma pisada no tornozelo lá. Ele pediu pra sair. E na hora que ele pediu pra sair, eu acho que o Mano falou assim, qual que é o outro lateral que você tem direito? Não tem. Ah, então ele ficou ofensivo por obrigação, né? Porque ele falou, não, sou aquela um cara coisa que não é franqueiro. Assim, ele teve que pôr ali porque não tinha outro lateral. Porque se você quiser botar o time ofensivamente, você tira um lateral e fica sem um lateral. Tem uma imagem na TV que a TV não falou, mas eu vi a imagem. O Tite fazia muito isso, mas é ao contrário. Ele tirava um zagueiro, põe um atacante e põe um Ralf na zaga. O Tite era meio louco. Às vezes a gente... Não, e o Jorge Henrique também. De retranqueiro, ele fazia lateral, muito isso. Ele tirava um quarto zagueiro, recuava o Ralf e metia um centroavante. Eu acho que o Mano, não estou falando que ele seja um mau treinador, mas acho que ele já, há uns trabalhos para cá, ele não está conseguindo ter o time na mão. Ele já não conseguiu no Flamengo, na seleção e no Corinthians. Não acho que no Corinthians seja fraco, cara. Eu acho que no papel, se você analisar, tirando esse Fagner que é limitado, a dupla de zaga, pouca você vê no Brasileirão. Vai, estava treinando no estádio, concordo com eles. Tão boas que nem a do Corinthians. O cabeça de área, o primeiro, o Ralf, é um dos melhores em atividade hoje no Brasil, eu acho. O Guilherme é um segundo volante, qualidade, passa, marca, muito bom. Eu acho que é um volante, gente. Vocês querem que o volante renda, que nem o meio campo. Então, por isso que quando eu critiquei que o time não jogou nada, não é aquilo que você acabou de dizer. É um dos melhores times do campeonato. O que, que pode acontecer? Que nem o Marcelo brincou até, é o dedo do Mano. Eu acho que só falta um centroavante. O time só pode mudar o time. Se o Elias vai, o meu tanque vai ficar show de bola. O Guerreiro não tá vindo bem também. Mas ele dá o sangue. O lance do pênalti ainda foi ele, que nem pênalti foi, mas foi ele que tentou causar. Eu acho que ele tá se esforçando e jogando. Mas também todo mundo pega o Guerreiro. Todo jogo os caras jogadores já chegam pegando, porque falam assim, vão pegar, porque pegando ele já começa a ser. Pênalti, viu? Eu tenho minhas dúvidas assim de quanto. Se fosse outro atacante, daria o pênalti. Sim. Se fosse o Ronaldo, teria dado o pênalti, porque o Ronaldo cavou muito pênalti assim e até pior. Mas a bola só vem estourada nele, cara. Por isso que todo mundo parece tromba nele. A bola já tem que dominar, a bola é um caroço. Então o zagueiro já tá em cima. Não é questão disso. Deixa eu falar do chat aqui, ó. Rodrigo tá falando aqui. E aí, pizza? Deve estar bom esse ângulo. Você não para de comer, hein?
Ah, por isso que ele tá quietinho, de pimenta. Fala aí, por pimenta. Fala, né? Não sei quem é. Mas fala pra ele. Manda um beijo pra ele. Manda um beijo. Faz assim. Ah, Eliana Ortiz. Acho que os jogadores estavam ansiosos demais. Perderam muitos gols no segundo tempo. O Jadson e o Renato Augusto não jogou nada. E o Mano substituiu errado, tirando o Fagner. Volta, time. É, o Fagner eu já falei aqui, né? Ele pediu pra sair, tá? Não foi. Ele não. Não foi que ele tentou fazer o time ofensivo que é, não o Casagrande uma... todo mundo gaiato que eu tava vendo pela Globo lá, o Casagrande falou, me surpreendeu. Surpreendeu porque ele não viu. Então. Que ele pediu pra sair. É estranho você puxar um meio campista, já que você quer botar o time ofensivo, você tirar um segundo volante pra lateral e botar um outro meio campo. Tipo, e vou te dizer outra, ofensivo. É esse Paulinho, Paulo. Paulo, como é que é Paulo? Paulinho. Agora é Paulinho, né? Antes era Paulo Sérgio. Ele também, entra. Não sei pra que é esse cara, meu. Eu nunca vi ele jogar, meu. Não faz nada. Aparecer e depois ser vendido. Aí, Guilherme Arana, esse tal de Dalton, Paulinho, esses meninos aí não adianta colocar. Esse não vai. E o Rodrigo que venderam lá, que veio? Não vai adiantar, não. Você viu o Rodrigo que venderam? Foi lá e fez o gol. Meteu gol. Por quê? Não adianta você botar a molecada na pressão. Tá falando que moleque tal não vai, não sei, não quer. Aí às vezes é pro outro time, tem mais seguridade, não vai. Futuro, não. Mas ele entra em todo jogo, assim, roubado, então, né? A gente sabe quando o moleque vai bem ou não vai. Estava vindo bem. A diretoria do Corinthians tem que focar. Não tem controle. Você concorda comigo que o Mano não tá com o controle do time? Não tem como. A diretoria tem que focar no atacante, gente. Só contra meio campo. O Corinthians tem 8 volantes, tem 5 meio médio... meia esquerda e não tem centroavante. De qualidade. Por isso que a gente vem. Mas é só compra meio campo, pô. Viu, Pedro? Por isso que a gente vem desde o começo do ano falando algumas coisas do Corinthians, né? Que a gente não entende a diretoria do Corinthians, desde aquela invasão no CT. O que que acontece? A gente percebe que existe alguma coisa errada dentro da estrutura administrativa do time, né? Mas assim, vocês acham que o Lodeiro e o Elias não podem mudar a característica do Corinthians? Pode, mas no meio campo. Mas o atacante, na hora que chegar para, ele não vai fazer gol. Não, o Guerreiro é um monstro. Eu acho que ainda, o Guerreiro é um bom centroavante. Ele é craque, eu amo ele. Então, de graça, alguém pra jogar com ele. Botar um Elias aí no meio campo, bota um Lodeiro, que é um cara que sempre chega na frente também, pode me ajudar. Mas o Elias... É a catada do Corinthians pra chegar. Essas são as fichas do Corinthians pra mostrar o campeonato. No amistoso que teve no meio da semana, ele jogou bem até. Nós falamos até semana retrasada, 3 semanas atrás, que estavam pensando no Barcos, mas daí o Guerreiro ia embora. Isso. Tem que ter os dois juntos. Não adianta deixar o Barcos com o Romarinho, o Barcos com o Luciano, o Guerreiro com o Romarinho, não adianta. Tem que ter dois caras bons. Nessa semana, mas eu vi uma enviada minha especial dizendo que ele é o baladeiro. Quem? O Romarinho. Ou seja, de sexta, sábado... Torcida já queria pegar ele um tempo atrás. Bêbado. Como que... Eu falei pra ele, como que você vê ele de sábado pra domingo? É novo. Eu falei, ele tá aqui. O cara aguenta. Mas o cara joga. Ele falou, quando o jogo aqui em São Paulo, ele tá aqui. Eu falei, poxa, tem que avisar a torcida, viu? Pra dar um pau nele. O Corinthians tá de olho no Borges, né? Eu escutei. Vamos incentivar, meu. Pau nele. Não jogou, cacete. Eu vi hoje na internet que o Corinthians tá interessado no Borges. O Borges acho que vai acabar o contrato. Sim. Seria uma boa. Eu vou uma pergunta pra você, Pizza. Você te conhece, porque tá vendo outra pergunta aqui. E aí, Pizza, você acha que o Romarinho deveria começar jogando contra o Atlético? Com certeza, no lugar do Luciano. Romarinho e o Guerreiro. E eu continuaria ainda com o Renato Augusto e o Jadson. Deixaria o Petros no banco. Pra jogar em casa não pode ter 3 volantes nunca. Tem que ser 2 no meio, 2 ataques. Vai voltar o Petros. Pra jogar em casa eu não coloco 3 volantes, mas nunca. Oi? Não, você não pode falar. Eu acho que o Inter só vai conseguir jogar quando joga com 3 volantes. É. Não consegue jogar com 2 armadores. É não rende, não tá rendendo. É. São dois armadores limitados que não marcam ninguém. Não, o time mais rico, é melhor ter jogado com 3 volantes e ter empatado. Se você analisar o Petros e o Guilherme, eles têm saída. Se tiver um meio armador bom, dá pra distribuir o jogo. Eu até acredito numa coisa, né? Porque nem você falou que é o maior time das Américas. É verdade. É, o problema é que não tem jogador também para comprar. Os que tem, é uma disputa ferrenha quando existe. Ah, mas o Corinthians bate de igual com times da Europa na compra. Os caras têm dinheiro. Sim. E eu nunca tiraria o Luciano e colocaria o Romarinho. Eu tirava o Renato Augusto ou o Jato e jogava com 3 atacantes. Eu também. Perdendo de 1-0, ele tirou um atacante e pôs outro. Pô. Eu com 20 minutos eu tiraria o Renato Augusto. Não existe isso. Né? Nos primeiros 20 minutos tá já deu pra jogar, ver. Tá com medo, pô. Depois da operação jogar que ele fez, não jogou mais. Jogar com medo de violência, porra, pode parar, né, meu?
Bem, mas eu quero Renato dizer... Augusto é o tipo do cara que a gente tem que emprestar para um time pequeno para ele se... Não, ele tem que pagar mais o salário. Aí vem numa promessa. Se emprestar, tem que pagar mais o salário. Renato vem todo quebrado. Não tem que emprestar mais ninguém, não, porque o Corinthians empresta e paga o salário dos caras. Não, para com isso. Tem dinheiro, tem dinheiro. Não, eu te falo, a administração portuguesa no Corinthians é impossível. Eu tinha falado que ele ia lá pro Inter de Milão, lá, que eu tinha oferecido 8 milhões. Lulinha pro Chelsea por 50 também. Acho que eles desistiram, porque eu nunca mais ouvi falar disso. É marketing, é a ideia. Quem abraçar, abraçou. Exatamente. Quem der mais, deu esse ferro. Bem, eu só quero dizer uma coisa. No Facebook, amigos meus, todos vieram falar, ó, o primeiro gol oficial foi do Figueirense. Nem sei o nome do cara. Giovânio. Giovânio. Eu já não sei hoje. Depois de amanhã, então piorou. Não vou nem saber. Não vou lembrar. Giovânio. Pode lembrar. Pode falar. Giovânio. São os anais da história. Mas o que eu acho que o que tem que ser salientado, porque a gente tem o costume de sempre ver o pior. Sempre ver a pior coisa, o lado ruim. Meu, eu tô feliz pra caralho. E vou falar caralho mesmo. Porque inauguramos o estádio, PG. Há 100 anos o Corinthians não perdia em casa. O Corinthians, essa é outra palhaçada aí. O Corinthians jogou no Parque São Jorge, que é estádio do Corinthians. Ah, exatamente. Não era uma casa bonita assim. Mas tem. Perdeu no barraco. Mas tem. Em casa é a tinha primeira campo, vez. Jogava. O Pacaembu perdeu sempre. No barraco. O Pacaembu sempre foi a perdeu casa do cafofo. Corinthians. E sem contar, nós temos um salão de festas. Lógico. O Morumbi é nosso salão de festas. Quantos títulos ganhamos? Ganhamos mais títulos que o São Paulo lá no Morumbi, pô. Com certeza. Mas agora nós temos a nossa casa. Isso que foi comemorado ontem. Eu fiz questão de ver o jogo pra TV, não consegui ver no estádio, mas fiz questão de ver o jogo pra TV. E que casa, hein? Porque temos um estádio, pô. Nós também ficamos felizes. Muito. Ótimo. Todo mundo é contente. Todo mundo ficou contente. Todo mundo ficou contente. Os contos ficaram contentes. Todo mundo ficou contente. Não importa o que diga. O mais importante que nós temos que valorizar agora é que temos um estádio. Yeah. O Corinthians foi sacaneado. Eu, pelo menos, me sacanearam a vida toda. Não faz parte. Vocês não têm, né? Campeonato Brasileiro. É. Corinthians não tem Campeonato Brasileiro. Puta, Corinthians não tem Campeonato Brasileiro. Ganhamos, já ganhamos 5. E em 2005 voltou 20 rodadas pra ter outro. Não tinha Libertadores. Não tinha Libertadores. Somos lá, ganhamos Libertadores. Pior que o Corinthians não tinha Mundial. Foi. Tivemos que ganhar dois pra valer. Um Mundial. Ganhamos dois vamos pra valer. Esse Mundial de novo, daqui a pouco vem no chat aí. Ah, interessa. Ai, já Casablanca, não sei está o quê. No, está no site da FIFA. Quem tem Mundial, beleza, tá lá. Só não tem da é igual o Palmeiras. O Palmeiras não tem 8 brasileiros? Então, por que você tem 3 Mundial? Porque a 3 fita azul não mandava nada naquela época. Então, sem mais nada. Se eu não me engano, 3... 3, né, Mundial? 3 o quê? Mundial, Santos tem. Não, não tem. Não, tem 2 Libertadores e 3 Libertadores e 2 Mundial. Ninguém nunca viu o Santos ser campeão mundial. É. Você nunca viu. Bem, então, eu vi. O Corinthians não tinha Mundial. Ganhou aqui e ganhou lá, pra mostrar que valeu. Agora temos estádio. Depois de 100 anos, o Corinthians virou time. Agora eu quero saber o que vão falar. Tomaram do Figueirense que não fizeram em casa. Meu, isso é de menos. Não, é legal. Foi bom. Vamos acompanhar esse Giovani também. Já vem pra nós. Não, é de menos. 1-0 pro Figueira. Corinthians. Por mais que seja um time assim, que todo mundo tira um saco, é o time do povo. Você vê, caridoso. Todo mundo tem. Ele pena do último cara lá, o último time do campeonato. Não tinha feito um gol. Não tinha feito um não gol. Não tinha ganhado um jogo. Não ganhou um jogo. Falei, não, vamos deixar tá os sendo notícia cara. Aqui jogo, no né? Sul. Exatamente. É. Vai ser uma sabe quem é o torcedor ilustre do Corinthians? Só o Corinthians pra fazer isso. O Lula. O Corinthians gosta de ressuscitar esses mortos. Desculpa, impressionante. Toda vez é isso. Eu me empolguei. Maravilha demais. Isso o chat aqui tá perguntando aqui. Deixa eu falar aqui pra não perder o chat. Você acha que o Romarinho deve começar jogando contra o Atlético? O Rodrigo pergunta. E mais aqui, mais uma. Pizza, o que você acha da contratação do Lodeiro? Eu adorei. O cara é craque de bola, pô. Vai, azar não é o Botafogo. É firme mesmo. Você como o Botafogo liberou um cara desse, não mano. Não tem dinheiro pra pagar, não. Mano, é azar dele. O time já era um lixo, agora sem ele. E o Botafogo vai piorar a estrela. Só pra falar que o Magrão não tá aqui do Palmeiras, estão atrás de um técnico argentino. Exatamente. Gareca, um negócio assim. É do Vélez Sarsfield. E tem o Racing na briga por ele, né? Então, quer dizer, tá meio que mas encaminhado. Mandou uma proposta, disse que não. Tá mandando uma contraproposta agora o Palmeiras já pra ver se consegue tirar do Racing esse técnico. Provavelmente,
pode ser que venha um técnico gringo pro Palmeiras. Fiquei sabendo que ainda não fechou porque a família dele não quer vir pro Brasil. Mas tem algumas coisinhas ele gostou ali da proposta. Mas né? o foco do Palmeiras nesse momento é esse Gareca aí. Gareca, se alguém chama. Não, tinha só, né? Vai fazer que nem o Corinthians. Besteira. Bem, perdeu o Figueirense em casa. Mas essa arena. Você da hora? Corinthians com passarela? Mais uma informação aqui, ó. O Corinthians. Mas a Argentina é mala. Bem, voltando a falar de Corinthians, agora é Corinthians. Esse cara quer falar do Corinthians. Ele só fala do passado. Do Tevez, ele não fala que é mala. E eu completei assim, o time da Argentina no óculos. Completou? Ó, maravilha. O Corinthians deve fazer mais um jogo na arena, que a FIFA parece que vai liberar o estádio, que quer fazer um teste, que o jogo seja no horário mesmo do jogo da Copa. Quer que o jogo seja quinta-feira. Que dia que é o... Dia 29 às 4 horas. Dia 29 às 4 horas. O nosso amigo Pizza comprou o ingresso pra ver esse jogo hoje. No Canindé. Sério? É. Acredito? No Canindé. Ele comprou o ingresso. A questão é, será que vai valer esse ingresso pra ir ver no Itaquerão? Corinthians de quem? Cruzeiro. Mas é verdade, você conseguiu valer. Hoje à tarde a FIFA já oficializou mudar o jogo de quarta para quinta às 4 horas da tarde. Ainda não mudou. Não mudou ainda. Não mudou ainda. Jogo do Corinthians ainda padrão FIFA. Depende da Rede Globo. Porque a Globo tem o direito de transmissão. Não, esse jogo ia ser no Carindé, não ia passar ao vivo. Mas a Globo passa para os outros. Tem o Sport TV, Pay Per View. Tem um monte de coisa aí, né? Então, vai depender da Globo. Se a Globo liberar, o jogo vai ser na quinta-feira às 4 horas da tarde. Corinthians e Cruzeiro. Mais uma chance pro Corinthians jogar no estádio novo antes da. E aí que deve ser interessante, porque ele deve estar já com a arquibancada voltada, né? Deve liberar então a arquibancada lá de cima. Depois disso daí, acho que hoje já esgotou tudo. Depois dessa. Tá vendendo aí? Eu escutei que tava já tudo certo já. Já eu não sei. Então, não tá certo ainda. Falta ainda essa confirmação aí, ó. Quer dizer que os caras jogam mal, vai estragar o gramado. Mano, aquele gramado tava ótimo, você viu? Depois da chuva. Caiu na Mega Sena. Ontem não caiu uma chuva, caiu o planeta em cima do estádio. Caiu tudo. Ele chupou até uma pedra, né? Fábio Santos. E uma pergunta nada a ver, uma pergunta minha cretina, vou fazer. Pedro, ia ser no Canindé, né? A portuguesa tinha parte na rede. E agora? E tome a lusa! Agora vamos contar com a festa junina, hein? Agora o jogo é quarta-feira, agora Corinthians e Atlético, né? Como é que é? 10 horas no Canindé. Pô, por que não vai jogar no Pacaembu? Alguém pode me dizer? Alguém tem essa informação? Deve ser por questão pra política. Pra não queimar a despedida, né, meu? Os caras gastaram uma grana pra ir despedida. Vamos fazer despedida no Canindé agora também. E a despedida do Pacaembu, aí vai ter a rede de despedida do Pacaembu. E vai ter a reinauguração também. Quando não ganhar, não... Pode ser isso daí. Despedida do Canindé agora, então. Vamos fazer. É questão política, porque a prefeitura deve ter pedido mais. Ou sim, ou então também o Pacaembu já tá liberado pra alguma seleção, será? Eu não sei, mas também... Se você analisar... Vamos mudar o jogo. É problema de político. Eu acho que é o. Já surgiu o Luiz tá certo. Eu acho que fizeram puta aquela. É, também acho. Aquele negócio. Ah, despedida contra o Flamengo, agora vai jogar de novo. Se for analisar também a localização do Canindé, é privilegiada, metrô ali do lado, fácil acesso e tal, marginal, mas mesmo assim. Mas é problema político. Eu também acho. Problema não faz sentido. O Mário Gobi brigou com o seu Andrés, né? já é claro isso, e ele é antipetista, né? Declarado. E o ainda por cima o Andrés vai se candidatar a deputado pelo PT, né? Ah, é? Deixa eu falar aqui o chat aqui, ó. Adorei o programa de hoje. Abraço a todos. O Rodrigo falou aqui, ó. E o Rodrigo falou, o Pacaembu está para treino das seleções. Está para treino, mas não tem ninguém treinando ainda, nenhuma seleção. O Fábio Gonzaga falou que pizza, não está certo. Tem hipótese de inversão de mando do dia 1º contra o Botafogo. É, eu fiquei sabendo, o Botafogo não aceitou essa inversão. Pelo que eu tô sabendo. Agora não sei. O Botafogo não quis inverter esse mando. É porque poderia inverter também. Joga aqui e depois o outro jogo vai lá pro Rio também. Pode ser. Bem, mas ainda tá em aberto aí, pode ter mudanças. Tem que jogar no Rio. Não dá pra viajar. Fala alto do Bega, senão o pessoal não escuta do Bega. Ah, o Botafogo tá sem dinheiro pra viajar. Tem que jogar no Rio. Isso aí. Não tem como pegar avião. Não tem dinheiro, pode passar. Bom, sendo no Canindé, sendo não, no Bertioga, eu comprei, agora eu vou, agora já era. Você vai na Vila Belmiro? Eu tô lá 10 horas, meio-dia. E se for na Vila Belmiro? Eu vou também. Aí você me chama. Eu já vou pra praia, já fico já lá. Bem, só falar então, nesse meio de semana temos rodada aqui do Campeonato Brasileiro.
Flamengo e Bahia na quarta-feira. Os jogos de quarta-feira: Flamengo e Bahia, Coritiba Internacional, Cruzeiro e Sport, Criciúma e Chapecoense, Fluminense e São Paulo. Esse jogo aqui é um jogo de purpurina pra todo lado, né? Ou pó de arroz pra todo lado aqui, né? Corinthians e Atlético Paranaense, Grêmio e Botafogo. E aí na quinta-feira, Palmeiras e Figueirense, Goiás e Santos e Vitória e Atlético Mineiro. Esse Corinthians e Atlético é no Canindé? Canindé, 9h50. Vê se tá o bagulho da geladeira aberto. Dá sorte, cara. Fluminense lá, hein, meu? Representa. Compra ingresso que eu vou com vocês lá. Vamos lá. Me dá uma camisa do Corinthians que eu vou lá, boto camisa do Corinthians. Não tem ingresso pro Atlético Paranaense. Já é, acabou no Canindé? Não tem. Acabou faz muito tempo. Já acabou faz tempo. Estão inaugurando, né? Canindé Arena. É. Fui ver. A nova frigideira da alheira. Estão inaugurando. Aí não tem como, velho. Aí lota mesmo. Estão inaugurando a chapa nova do fritar alheira. Vixe. Fui ver sábado. Só ia falar que já. Representando o Magrão, né? Com certeza ele vai. Roberto Leal dançar o São Pira. Paulo e Fluminense é recorde de bilheteria, né? É. Um em cima do outro, né? No colo do outro. É. Maravilha. E estamos vendo na semana que vem, pessoal, na próxima segunda-feira, o Papo de Boteco está vendo. Talvez faremos a transmissão de um novo local. Somente nessa segunda-feira aqui. Onde vai ser o programa? Fados e Fodas. Fados e Fodas. Diretamente no Fados e Fodas faremos um programa especial. O que foi, Bruno Beck? Esse nome foi. Você gostou do nome? Sugestivo. E vai ser Fodas, né? Não sei se vai ser mais Fados ou se vai ser mais Fodas, mas. Vamos lá. Segunda-feira que vem estaremos. Se você pensou em vir aqui no estúdio participar do programa, não vai poder. Ah, Fados e Fodas. Vai ter que ir lá no Fados e Fodas. E o endereço nós não vamos dar, porque nós. O espaço é limitado. Vamos falar nisso, não dá o endereço pro Wilson. O Wilson não vai ter endereço porque ele não trouxe o prometido. Só se levar bacalhauada. Você lá. Tem que ser bacalhauada. O cara falou que ia fazer um prato de chefe. Olha o prato de chefe dele aqui, ó. Fica show. Quer fazer creme brulee, escargot, e aí, ó. Esse fim de semana eu. Esse é o prato de chefe. Tudo dele. Na gente aqui. O João é que se escargou, né? É, o João. Tudo. Se for fazer merchandising, manda dinheiro pra mim. Mostra aqui assim, então. Então, segunda-feira que vem não estaremos no estúdio, estaremos no Fados e Fodas fazendo um programa ao vivo direto de, do Fados e Fodas, no Totopé. Isso. Né? Las Vegas. Chutes errado. Agradecendo a todo mundo que participou, ao Thiago que falou muito aqui, ó. Pô, falaram, mas comeu que barbaridade. Não precisa falar, só a revista. A revista que ele trouxe tá bom, né? Ele agiu, né? Esse é o Beto que tá aqui assistindo aqui ao vivo, aqui o programa aqui. Um abraço, Beto. Não quis participar da mesa, mas sabe que é sempre convidado. O Edson, obrigado. O Luiz, o Jorge, o Manuel. Joaquim também. O Joaquim não veio. Representando, não, tô representando. Tá, representando a família Manoel aqui. Representando a massa, fato de foda. Mandar um abraço pro rei, o rei João, né? Que está no trono, assistindo o programa, né? Grande. Sim. João lá no trono. O Pizza aqui. Fez. Semana que vem não vai poder vir, né? Vou. Miss Croácia lá, gostosa. Eu vou. Boa. Acho que eu vou. Não, Musa é, da Croácia. Musa da Croácia. Miss Croácia, Musa da Croácia. Que isso, é louco. Gente, vou comprar uma bandeira da Croácia e botar na frente de casa já, e entendeu? A próxima cena é a Musa do Iraque. E dar uma bomba na frente de casa. Mas vem de burca, né? Do Beck, mais uma vez, obrigado pela participação. Wilson, não quero mais você aqui sem comida. Ah. Um abraço pro Pupa lá. Ô, Pupa lá, torcendo a luz, ó, pro pessoal que assiste aí de casa, pra que participou o Rodrigo, o Fábio, a Eliana Ortiz. Eliana, pode levar o Ralph Cover aí, ó. Porque Eliana é super gente fina, super corintiana. E agora eu tô olhando bem, você parece menos com o Ralph, você tem mesmo problema do Ralph. Parece o Valber que jogava futebol também. Também tem esse problema. Também tem problema, né? Não, foi pro Bayern de Munique, jogou lá. No Japão, né? Japão. Tira esse whisky do cara. Cara, vai. Tá de brincadeira. É verdade. Não, pega o copo. Bem, Pikachu, obrigado. Pessoal que assistiu de casa, obrigado. Até segunda-feira, diretamente no Fados e Fodas. Às 19h30. Lá funciona no horário? Funciona no horário. Oh, se a Multigato funcionar, é nós. Apesar do Cafuso, Los Angeles estamos lá, né? Isso aí. Será que o Pikachu vai conseguir terminar o programa? Se não, a gente vai volta, até amanhã. Vamos falar de... culinária. Pega.